Fala aí, rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo. No vídeo de hoje, a gente vai estar tá testando o evento aqui Combo Triplo, tá? Que vai do dia 26 ao dia 1. Nesse evento aqui, a gente compra o item e ganha três, tá bom? O evento está a partir de nove diamantes, a gente já vai testar ele. Mas antes, rapaziada, eu peço que deixe o likezão, se inscreve no canal e compartilha para os amigos. Quem assistiu o vídeo de ontem e viu aí sobre o Kawaii, é muito importante que você coloque o meu código, tá? Que eu vou deixar aqui na descrição. Vou deixar o link do aplicativo também. Você baixando aí pelo link e colocando o meu código, você já começa ganhando um real. E assim você vai divulgando o seu código, vai divulgando o seu link com seus amigos e vai ganhando mais, tá? Você já começa ganhando três reais. E assim, rapaziada, você já consegue aí juntar uma boa grana, né, para conseguir comprar os seus diamantes no Free Fire. E daqui a pouco, quando eu postar o um vídeo novo no meu canal principal, eu vou estar divulgando certinho o aplicativo, beleza? Então, rapaziada bora ver aqui como que tá esse evento né a gente tem aqui o pacote rebelde urbano tem a bandana sorriso bizarro tem aqui skin né da loja misteriosa ó então, bora ver aqui, mano, se a gente consegue o pacote Rebelde Urbano gastando pouco. Tem também aqui a Scar Eremitas, tá? Bora começar aqui pela caixa da sorte, né? Vamos ver aqui, rapaziada, é, se a gente consegue ganhar um item bom rápido, né? Vamos ver como que tá funcionando esse evento aqui. Ó, já ganhei o ticket da incubadora, né? E ganhei ali. É a caixa, né? Então, bora girar aqui novamente. 99 Dimas. Se comprar tudo da esquerda, ganha tudo da direita. Tá? O evento funciona dessa forma. Eu acho que eu não preciso nem explicar porque todo mundo já sabe. Mas é, vamos ver aqui, rapaziada. Será que a skin vem por último, mano? Será que a Garena nunca vai mudar isso daqui, cara? É, rapaziada, acho que a skin vai vir por último mesmo, mano. Então, tem que gastar aí quase é, 1.500 gemas, né, para tá conseguindo aqui é, a skin, mano, nesse evento aqui, ó. Ganhei o pacote Rebelde Urbano. E parece né, que a galera não muda nunca, mano. Isso daqui é bem difícil de pegar a premiação principal aí com nove diamantes, tá? É, para quem tá se perguntando, é, o nick da minha conta tá assim porque ontem a gente tava zoando na live, né? O pessoal colocou. É, lá no chat para mim colocar nome de menina, é tá? De Mas zoar. não vai ficar assim, não rapaziada. Era só pra zoar mesmo. E, mano, a live é sempre top. O pessoal aí que não conhece, eu faço live no Facebook. É muito importante que vocês acompanhem lá também, tá? é em Free Fire a minha página. Lá a gente zoa bastante comenta aí rapaziada o que vocês acharam dessa skin aqui e eu não gostei muito não mano para mim não ficou muito legal não mas eu peguei aí por conta que era para testar o evento mesmo né então combo triplo aí na minha opinião para quem tá juntando diamante não vale a pena gastar porque é bem difícil de você conseguir a skin gastando pouco, tá? Agora na parte de 9 Dimas, você tenta assim né? Porque você pode ter uma chance de ganhar. Mas perdeu de 9 Dimas, não gasta mais, senão a skin vai vir por último. Beleza, rapaziada? Então é isso aí. Daqui a pouquinho tem vídeo insano aí no meu canal principal, beleza? Então é nóis. Valeu, falou!